Salve galera, beleza? Fiz um bike check da minha Gills aí. Espero que vocês gostem. Não esqueça do like, comenta, compartilha com geral aí. Falou! Ô Mix, menino do Brau chegou. Salve galera, beleza? Fazer um novo vídeo aqui. Fazer um bike check da minha bike hoje. Vamos lá então. Liguei uma suspensão Santura XCT 100mm. Liguei um disco 160. Esse daqui é um cubo Vortex. Não é rolamento. Raiação inox. Daqui é um pneu 2.30 de trilha. Daqui é um puno, não tem marca. Manete GTS. Guidão é um Unity. Mesinha GTS mountain bike também. Caixa de direção Neco. Daqui é um freio hidráulico N446. É um passador Shimano 8 velocidades. Daqui é um quadro Gills BR, só que foi pintado. Daqui é um banco DDK, só que eu encapei ele. Esse canote aqui não tem marca. Pinça Shimano. Disco 160 também. O cubo também é Vortex. É muito bom pra quem faz trilha, tá ligado? Pé de vela Shimano. Só que eu lixei ele. 3 coroa. Só que eu vou comprar um daqui a um tempinho. Esse pedal aqui não tem marca. Essa pinça aqui é um TSW. Isso daí, galera. Esse daí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, comenta